Oi pessoal, meu nome é Fábio, hoje é dia 5 de março de 2020, quinta-feira, e falta exatamente um mês para a Maratona de São Paulo deste ano, aqui em São Paulo. Hoje eu estou saindo um pouco mais tarde do que os dias anteriores e fui agraciado com esse belíssimo pôr do sol aqui às margens do Rio Pinheiros. Seguinte, um mês para a Maratona de São Paulo. Eu devo ter feito aí umas 9 semanas de treino já. Vou pôr na tela as semanas, o acumulado por semana. Olha os fera aí, pirarana. A média é 39. Robertão! Vai lá, vai lá, vai embora! Tá filmando aí, papá? Tô. Ah, cara, eu não vou te dar um de ombro aqui. Bom treino, Eric, Fabão. Fala aí, Eric, beleza, Fabão. Correr é viver. Bem, né? Show, Rafa. Um mês para a Maratona de São Paulo. Bom pedal aí. Os brothers da ciclovia aqui. Eu não consigo cumprimentar, que uma mão eu tô segurando a bike, outra mão eu tô segurando a câmera. Mas o Robertão é ponta firme, pedala muito. Acho que corre também. Mas tá sempre aqui, no mesmo horário que estamos hoje. Mas enfim, faltando um mês aí para a Maratona. Um pouco mais de 4 semanas. Ainda planejo fazer 2 semanas de volume alto. Esta é, que vai começar semana que vem, vai. E mais uma de volume alto. Aí faltando 2 semanas eu começo a diminuir o volume. E vou ainda fazer uma semana. Talvez corra todo dia, mas corra menos. E aí a última semana, descanso ativo, vai fazer treininhos aí de 5 km, 6 km, só pra deixar a musculatura ativa, mas sem cansar. Aí prestar atenção na alimentação, no descanso. Agora esse último mês, faltando um mês aí, não vou mais tomar refrigerante. Não vou mais em McDonald's, porcarias, Burger King, Pizza Hut. Só alimentação mais saudável aí. Pizza é capaz de eu comer ainda. E aí então, prestar atenção na alimentação, descanso e força total. Quem acompanha aí o canal viu que na semana do carnaval eu fiz um treino bem intenso, todos os dias, né? E isso me deu uma base boa, fiquei bem confiante. Fiz um longo de 30 num fim de semana, outro de 36 no fim de semana seguinte, sem ritmo, mas com volume. E concluí bem. Talvez precise agora dar uma atenção especial no ritmo aí. Não ir tão devagar. Vamos ver como é que eu consigo trabalhar isso aí. E pra finalizar, hoje eu descobri um vestiário no lugar onde eu trabalho que eu posso usar. É possível que a partir da semana seguinte à semana da maratona, ou na própria semana da maratona, não sei, mas depois da maratona com certeza, é possível que eu comece a ir para o trabalho pedalando também. Atualmente eu só volto. Atualmente eu volto pedalando, chego em casa, deixo a bike e saio para correr. Eu só não estou filmando correndo porque está muito escuro na hora que eu corro, a imagem fica ruim. Então eu gravo aqui na ciclovia, que é mais tranquila, mais seguro e tem uma iluminação melhor. Mas eu prefiro gravar correndo, que faz mais o perfil do canal. Beleza? Continue acompanhando. Deixe seus comentários, dúvidas, críticas, sugestões aí embaixo na hora apropriada. Tô chegando aí na ponte Cidade Universitária. E a gente se vê nos próximos vídeos ou pessoalmente. Um abraço!
que linda cena. Falou!